Fala aí, galera, tô trazendo mais um patch aqui, galera, mais uma atualização aí do patch TuneMark, certo? É uma versão que saiu hoje, é a versão 2.1, certo, galera? Se você tem interesse aí por essa versão, galera, os links vão estar na descrição para download. E essa versão aí, galera, ela tá atualizando aí uniformes, está atualizando aí visuais de jogadores, está atualizando transferência também e várias outras atualizações, certo? Então vamos lá à instalação desse patch, certo? Primeira parte a ser instalada, galera, é a versão 2.0, certo? Que vai estar aí também na descrição do vídeo para download. Então vamos lá, após você baixar e extrair, vai surgir esses três arquivos zipados, certo? O que é que a gente vamos fazer? Vamos clicar no primeiro aqui, ó, certo? Executar ele como administrador. O que a gente vai fazer aqui, galera? A gente vai direcionar para o local do seu PES, certo? Onde seu PES 2016 está instalado. Então vamos lá. No meu caso aqui é disco local C. Disco local C, arquivo de programa 86 bits. Vou procurar aqui a pasta Pro Evolution Soccer. Dou um clique em cima e um OK, certo? Dê um extrair aí, galera. Finalizou aqui, galera, a extração da primeira parte aqui, certo? Vamos para a segunda parte aí. Execute como administrador também, certo? Então, galera, aqui vamos fazer o mesmo processo. Vamos direcionar aqui para onde o seu PES 2016 está instalado. No meu caso aqui é disco local C, arquivo de programa 86 bits, pasta Pro Evolution Soccer. Dê um clique em cima e um OK, certo? Dê um extrair agora. Agora vamos, galera, para a terceira e última parte, certo? Execute novamente como administrador. Aqui vamos fazer o mesmo processo, certo? Não muda nada. Então vamos lá. Mesmo processo, galera. Dê um extrair. Foi finalizado aqui, certo, galera? Aí vamos voltar aí junto com esses arquivos aí da versão 2.0. Vai ter aí a pasta salve, certo? A pasta salve, vocês entram nela aí. Copia todos esses arquivos, certo? Copia. Vá lá em seus documentos, certo? Seus documentos, ó, certo? Entra dentro dele seus documentos. Vai ter a pasta Konami. Você entra na pasta Konami, entra na pasta Pro Evolution Soccer 2016. Entra na pasta Salve, colhe aqui dentro, certo? Marca a caixinha e substitua os arquivos, certo? Foi finalizado aí. Agora vamos para a versão 2.1, certo? É a versão que saiu hoje, dia 9 do mês 9, certo? Então vamos lá. Vou aqui em meu download. Certo? Vamos entrar aqui. Aqui a gente vamos fazer o mesmo processo, certo? Executar como administrador. Vamos fazer o mesmo processo, procurar o diretório onde seu jogo está instalado. Então vamos lá. No meu caso aqui é disco local C, arquivo de programa 86 bits, pasta Pro Evolution Soccer, dou um clique em cima e um OK, certo? Dê um extrair agora. Foi finalizada aqui, galera, a instalação da versão 2.1, certo? O que é que a gente vamos fazer aqui agora? Vamos copiar aqui, ó. Entrar dentro da pasta salve, copiar esses dois arquivos, ó, certo? Copiar. Vamos lá em seus documentos novamente, certo? Seus documentos, pasta Konami, pasta Pro Evolution Soccer 2016. Entra dentro da pasta salvar, colhe os arquivos aqui,
marca a caixinha e substitua, certo? Agora, galera, falta o último detalhe para a atualização estar pronta. Então, vamos lá. Vamos utilizar aqui, galera, a ferramenta de ativação, certo? Para ativar o patch aí, certo? Você entra nela aí, vai estar junto com os arquivos para download aí também. Você execute ela aí como administrador. É obrigatório, certo, galera? É obrigatório. Então, galera, quando você clicar aí, se seu diretório não aparecer nada, certo? Não tiver nenhum arquivo desse, ó. Não tiver nenhum arquivo desse, tiver limpo, vocês vão vir aqui, ó. Vai clicar nessa primeira opção aqui, certo? Você clica nela aí. Vá lá no diretório do seu PES 2016, certo? No meu caso aqui é disco local C, arquivo de programa 36 bits. Vou procurar aqui a pasta onde meu PES está instalado, certo? Vou entrar nela. Dentro dela aí, galera, vai ter uma pasta com o nome download, certo? Eu dou um clique em cima e um OK. Aí vai selecionar todos esses arquivos aqui, certo, galera? Vai selecionar todos eles. Você clica nessa opção verde aqui, ó. Vai selecionar todos desse lado, certo? Você deixa aqui a DLC 4.0, certo? E você clica nessa outra opção aqui, ó, certo? O patch já foi ativado, galera. Você fecha aí, pode fechar tudo. Agora vamos entrar aqui no diretório do seu jogo aí, ó, pra gente configurar a ferramenta do patch, certo? Execute ela aí como administrador, essa ferramentinha aqui verde, ó. Execute ela aí como administrador. Você pode estar fazendo várias modificações nela, certo? Você escolhe aí se o seu modo é online, certo? Se é modo online ou se é modo offline. No meu caso aqui, o meu é craqueado, o meu modo é offline, certo? Então, vou clicar aqui em offline, certo? Ok. Vai abrir essa outra janela aqui, galera. Aqui você pode estar configurando várias opções, certo? Você pode escolher uma dessas duas copas aí, certo? Aqui você pode estar mudando também aqui, galera, os logos, certo? Os logos aí, os placares de lateral de campo, certo? Vocês podem estar mudando aí, tem várias opções, ó, como vocês podem ver aí, ó, várias opções mesmo, sempre dando um aplicar para não haver erro, certo? Isso só vai aqui, galera, essa opção aqui é a qualidade do campo, certo? Você pode estar mudando aí também, mas isso só vai ser incluído ao seu patch se você clicar aqui, ó, confirmar, certo? Sempre apertando OK aqui, ó. Tem essa outra opção aqui, galera, que é a foto de capa, certo? Tem várias fotos de capa aí, ó, que você pode estar alterando também, certo? Muito loucas as capas aí, ó. Que é que temos aqui? Vamos ver. Ó, uniforme do juiz também você pode estar trocando aí, certo, galera? De acordo aí a partida que você vai jogar. Você pode estar mudando aqui também, galera. Meu tema, certo? O tema do seu jogo aí, ó. O tema de acordo à sua preferência aí, galera. Sempre dando um aplicar, certo? Deixa aí. Vou executar aqui meu PES como administrador para vocês verem como ficou, certo?
hate you, I love you, I hate that I want you. You want her, you need her, and I will never be. Nobody else above you. I hate you. I